saudar as co-vereadoras Marília Ferro e Fernanda Limão. Eu sei porque eu estou saudando essas vereadoras. Eu sei porque eu estou saudando essas co-vereadoras. Porque elas estão neste palanque, no palanque de Lula, no palanque da Frente Popular. Estou fazendo isto, Fernanda, de propósito, como um gesto à fidelidade partidária que o PT sempre defendeu.